Aí pessoal, bom dia. Esse aqui é mais um vídeo aqui, ó, de mais um produto legal aí que a gente vai estar anunciando aí no ML aí, cara. Essa placa de vídeo aqui, ó. Essa é uma R9 280X, né? 280X, R9 280X da AMD, tá? Fabricante Sapphire, tá? O diferencial dessa placa aqui é que eu modifiquei o cooler dela. O cooler original apresentou defeito e eu coloquei esse cooler aqui, ó. Tá? Que é o cooler da Toshik, é o modelo Toshik. Tá? É um cooler muito, muito bom mesmo. Tá? Entendeu? Então eu vou estar mostrando aí. Esse vídeo aqui é um vídeo curto para mostrar o funcionamento da placa, tá? Aqui, ó, eu tô com o afterburner aberto. O afterburner aqui tá batendo aqui, ó, 37 graus. Tá? 37 graus, show de bola, placa aqui, ó, vocês podem ver aqui, ó, 37 graus batendo temperatura dela, tá? É que eu vou estar abrindo aqui um Battlefield 4 pra galera tá vendo a performance do game. Eu vou estar abrindo aqui. Aqui, ó. Então aqui, ó, nós temos aqui a temperatura dela. Agora foi para 44 porque eu abri o game BF4 aqui, ó, tá? Abri o game, foi para 45 graus. Essa é a placa, tá rodando aqui, ó, tá? Fonte 850 watts, tá? Ela usa dois conectores de 8 pino aqui, ó. Dois conectores de 8 pino. É o cooler da Sapphire, ela é a 9280X. Com o cooler da Toshik aqui modificado, tá? Agora aqui, ó, eu tô abrindo aqui numa tela de 40 polegadas, tá? O game. E aí você vê aí a performance aí. Configurações aqui, ó, opções, vídeo, tudo no ultra, né? Tudo no ultra, pra vocês verem aí que a placa tá rodando excelente. Temperatura 48 graus aqui, ó. Placa top, com coolerzão top. No vapor, ó. 50 graus rodando BF4 no Ultra. Rodando BF4 no Ultra aí, ó. 40 polegadas. É isso aí, pessoal. Então, a placa é essa aí. Vai ter mais algumas fotos da placa, tá? Esse vídeo é para comprovar o funcionamento da placa e a performance dela. Acabamos de perder o objetivo, Thiago. É isso aí. Temperatura aí, ó, batendo essas 48 graus aí, tá? Com afterburner. É isso aí. Essa placa tá sendo vendida aí. E esse vídeo aí é a garantia do funcionamento da mesma aí. Objetivo Charlie está sob nosso controle.
fechada foi perdida. Ó, isso aí é pra dar uma clareada aí pra você ver. O cooler aí, ó. Rodando aí, ó. 280, o cooler da Tosh aqui modificado. Essa placa aí, pra quem quer. Beleza, caso tenha alguma dúvida aí, façam perguntas aí, por favor. Muito obrigado.